operários. Mas eu também não me importei com isso, eu não sou operária. Depois levaram os miseráveis. Mas eu não me importei com isso, porque eu não sou miserável. Depois agarraram alguns desempregados, mas como eu tenho meu emprego, eu também não me importei. Agora estão me levando. Mas é muito tarde. Como eu não me importei com ninguém, ninguém se importa comigo. Yeah.